Bom dia, meu povo. Hoje é segunda-feira, dia 3 de abril de 2023. Estamos naquele quarto que mostramos ontem à noite, mas não aconteceu nada demais, tá bom? A não ser uma criança chorando a noite toda, mas faz parte. Acordamos aqui na frente, o nosso despertador foi uma escola que tem aqui. Olha lá a criançada correndo lá, ó, na disciplina. Uma barulhada que parece uma roça cheia de farracho. Você sabe o que aqui é farracho? Farracho é um passarinho que arranca milho, feijão. Tem muito no Nordeste. Vamos lá. Outra coisa que eu quero te mostrar é que eles trazem o café no quarto. Por isso que ontem perguntaram: café com leite ou só café? Não entendemos, beleza. Mas é por isso. Eles trazem água quente, café solúvel, que é muito comum aqui no Chile, um leite, dois copos de suco, dois Danone. E aí vem assim, ó, o cafezinho. Que legal, né? Pra mim foi uma surpresa, porque a viagem inteira isso não aconteceu. E no quarto mais, assim que eu falei diferente, é aleatório, hoje me aparece um café assim, no quarto. Olha só que experiência, né? Então, vamos que vamos curtir que, se Deus quiser, hoje tem caracoles, aduana, e hoje a gente chega em Mendoza já entrando na Argentina. Ficamos aqui em Viña del Mar e agora estamos na partida. Agora seguiremos embora, tentar fazer hoje a aduana Chile Argentina. E vamos lá, vamos nessa. Fala, Júnior. Aqui diz que está sendo sentido errado, mas não estou entendendo nada. Bom, a gente só precisa sair. Não, tá certo. Aqui é um pare para nós. Ai, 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 abastecer. Eu não lembro, a gente nem abasteceu ontem, né? Ficou uma hora no posto, esqueci pelo menos. Esqueceu de abastecer. É, a gente já para, já enche logo. É isso aí, 10 e 11 da manhã, estamos saindo de Viña del Mar. Porém, aqui no Chile é 9 horas e 11 minutos. Agora passou a ser uma hora a menos. Eu acho que eles estão com... Ou tinha horário de verão e voltou ao normal. É, sei que é um negócio assim, é uma hora a menos agora. A hora estava parelho, porém houve essa mudança aí desde São Pedro de Atacama. E viemos em Viña del Mar, porém não fizemos turismo. Aqui o turismo é bem forte. E o cheiro da maconha também. O lugarzinho para ter cheiro de maconha, desde a estrada já dava para sentir o cheiro da marijuana aqui, Lena. Mas é isso aí. Quem quer fumar, que fume. Eu não fumo. Então é isso aí. Nada contra. Isso aí, as experiências no Chile. Vamos que vamos. Pessoal, existe um problema. Aqui no Chile, você tem que passar pela direita e pagar o seu pedágio. Se você vir por esta via e passar direto e você não tiver a tag, você vai
que tomar multa. Acabei de me informar ali com a moça da cabine e ela informou que dá multa. O Luciano tá passando direto em tudo. Desde ontem. Aqui no Chile tem pedágio assim que ocupa toda a estrada e tem pedágio que deixa a faixa livre. Olha o Renault Clio daqui como é. Tem 20 mil cida do lado de cá, você viu aí? Separado. Olha o Renault Clio daqui, diferente. Ô Júnior, paga só a sua do Luciano aqui, a gente. Hã? Já cobrou? Beleza. É, aí você marca aí. Quanto foi? 1.200. 1.200 pesos. Aqui tem essa marca MG também. Eu não sei se é chinesa, se é inglesa. Mas tem muita marca de carro aqui nesse vídeo. Muita, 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 muita. A viagem está indo muito bem, graças a Deus. E vamos seguir em frente. Shell, aqui no Chile. Gasolina 93, 95, 97. 93, 1.248 pesos. 95, 1.279 pesos. 97, 1.311. Isso aí. Vamos lá completar. Você pode usar a 93 que vai, viu? Eu acho que a 93 já é melhor que qualquer gasolina nossa. Então bora lá. Mais um abastecimento. Pra gente seguir aí firme e forte. Se você me perguntar, e a moto? Ah, a moto tá indo bem. Tudo bem? Completo? Completo 93. Sim, 93. A moto tá indo muito bem. Tá fazendo o seu papel, tá cumprindo o seu papel aí. 100%, graças a Deus. Sem problemas e vai continuar assim. Bora que hoje a gente entra na Argentina, se Deus quiser. A gente estamos pagando com cartão de crédito aqui no Chile. Até então, tem umas taxas. Porém, se você paga em dinheiro, você paga o IVA, que é o imposto chileno. Pegou 15 litros, 250. Pediu reserva agora há pouco. É isso mesmo que acontece. Quando ela pede reserva, ainda tem 5 litros no tanque. Vamos lá. Vamos seguir. Falar com os meninos ali pra ver qual que é. E segue o plano. Graças. Com licença, minha amor. Rapaz, se for um supermercado, vou ver se eu acho um antifripante aí, qualquer coisa pra colocar nessa moça. Vamos lá, dá um jeito, essa corrente do Luciano tá feia.
Hora de pôr a luva. Hora de ligar a moto. Hora de acelerar. Já jogamos um C1 ali na corrente do Luciano. Tá dando uns estralos. Nossos amigos aqui de Santa Catarina. E por coincidência a placa deles tem SC, ó. SC Santa Catarina. Já fizemos mais um amigo aqui. Brasileiro. É dono de camping lá em Bombinhas. E quem sabe um dia a gente não vai lá e visita o camping dos amigos. Todo cuidado aqui. E vamos lá. Tanque cheio, vamos nessa, que talvez a gente enfrenta a fila na aduana. Já são 11h30. E temos caracoles. Aonde a gente precisa parar. Tirar foto. Confunde a gente. Ah, é? É, aqui, Ana, pra sair, é logo depois.
Aí quando você sai do pedágio, você sai acelerando. Então... Oh, e o aventador lá, esse doido, eu queria buscar o... Eu passei... Você filmou? Você queria pegar o carro. Filmou, né? O carro? Bora. Vamos achar um retorno aí. Hã? Ali, ó. Sai ali, ó. Bora fazer um retorno. Pedágio de novo.
feliz demais. Andando até um pouquinho mais devagar, porque já tá chegando a hora de dar tchau pro Chile. E muito obrigado, Chile, por tudo que me proporcionou. Porém, eu preciso ir embora. Você é lindo, mas não é nada amigável. Você é muito caro, rapaz. Você tá doido. O Chile não custa barato para nós brasileiros. Então se prepare. Já dizia uma pessoa que eu não preciso falar o nome, né? Se prepare. É o Chile. Lindo demais. Aí se você me perguntar, vale a pena? Vale. Vale a pena. Eu tô saindo do Chile agora com a sensação de que vale a pena. Dói no bolso? Dói. Mas hoje em dia até pra morrer tá caro. Deus é mais. Sendo assim, bora viver que é melhor. Bora andar de moto que é melhor. Com prudência, responsabilidade. Tem espaço pra todo mundo. E a felicidade que vem não cabe no peito. Bora pra Cordilheira dos Andes, volto lá adiante. Ah, uma coisa. Preciso mostrar pra você o contraste desse lugar. Estivemos no deserto, totalmente deserto, parece até outro planeta. E acá, no sul do Chile, temos o verde. As plantações, olha o parreiral de uva aí, ó. Conferir aqui, já voltando. Subir pelos caracoles, é só seguir reto aí. E olha que maravilha as máquinas aqui paradas. Graças a Deus tem sido um buen caminho. Só alegria. Bora caçar alguma coisa para comer, porque já é meio-dia. E não sei quanto tempo iremos ficar na aduana. Tem para comer ali, aqui e aqui. Olha só os tomates daqui, os tamanhos. As batatas, cebola, cebola roxa, olha o tamanho. Ei, dona Dada, a senhora que cultiva isso aí, minha mãe. O Chile, ó. Lembrei da senhora. O que vamos caçar algo para comer? Bandeirinha do Chile para levar de recordação. Deixar em casa que estivemos aqui e deu tudo certo, graças a Deus. Agora vamos caçar alguma coisa para comer, que temos cordilheira para atravessar. Ah, tá. Agora você ficou certo, né? Ah, agora você tá.
Ela disse que leva de, acho que de 4 a 5 dias pra entrar no sistema, né? Eu fiquei de olho naquelas câmeras ali que tinha na vida da estrada, porque você não vê radar. Porém, as câmeras tá lá, com a caixinha e a câmera. E o nego só... E eu fiquei esperto na hora que eu fiz a minha ali, eu vi que eu tava dentro de um buraco. E o nego só no mouse lá. Da placa dele do Tiana. Esse aí eu gosto. Esse não é o cara que passou em todos os pedaços. Ele não pagou. Aí eu, ele vai olhar, dar um zoom e falar: ah, esse é o Multitron, tia. Olha que maravilha pra sair do Chile. Limão. Agora vamos de papas fritas. Aqui no Brasil é bife a cavalo, aqui é bife a lo pobre. Um dia ensalada, todo mundo aqui mexendo com as ureia. Olha o Luciano aí, ó. Minha. Como é que é o Lucy Trotcha? É. Trotcha é faixa. E o Luciano é Luciano faixa contínua. Pronto, vamos nessa. Pronto, rapaz. E depois de encher a pança aqui, ó. Encher a barriga de alo pobre. Iado. É o nome do prato. Legal. Alo pobre. Agora vamos subir as cordilheiras. Tamo nessa. E como diz o nosso amigo Murat, hoje tamo de rei. Depois de ficar só comendo pizza, hambúrguer e cachorro quente no Copec, almoçamos aqui nesse restaurante, ó. Tá recomendado pra você que pretende passar aqui. Restaurante Bypass, Mini Market, que é mercadinho Bypass, e ali é empanadas de pino, quer dizer, empanada de carne, frango com queijo napolitana e lombo com queijo. Caminhoneiro aqui, ó. Rapaz, como o caminhoneiro gosta de motociclista aqui, viu, cara? Ficou exemplo aí pro nosso Brasil. Como o pessoal, rapaz, fala com a gente, acena aí. Na estrada à noite. A gente andou bastante à noite. E eles acenam, dá com a mão. Na hora de ultrapassar, ajuda a gente também. Se for ficar a tarde inteira aqui, você fica só falando com os caminhoneiros. Rapaziada, sangue bom, hein? E como tem uns caminhão bonito aqui, rapaz. Bonito. Os caminhãozão massa. Parece aqueles caminhãozão americano. Eu acho que são os mesmos, né? Momento especial, graças a Deus. Nós quatro aqui, rapaz. Chama a barriga. E agora vamos seguir. Aqui no pare você tem que parar. Na linha de trem você tem que parar. E se você vacilar, os carabineiros te ver, você tá lascado. Carabineiro é a polícia daqui. Bora lá subir, ó. Vamos chegar lá onde tá aquela neve, lá na cabeceira. Tá chegando nas cordilheiras. Passa uma estrada ali, não sei se é a mesma. Mas olha que legal, aqui do lado direito tem um rio. A Cília tá filmando aí. Mostrando. É um rio. Esse rio com certeza deve ser de geleira.
passar. É isso aí, ela já começa a nos mostrar a sua grandeza. Pura rocha. Olha esse duto que sobe aí em cima, ó. O camarada pediu para reduzir a velocidade. Provavelmente, polícia. Que lindo aí, ó. Linda demais, rapaz. Ei, Deus maravilhoso. Como eu quis um dia estar aqui, viu? Uma beleza dessa, a pressa do Luciano até acabou. Que bom. É muito majestosa. Você quer ver legal? É quando subir. Eita. Especial. Oh, coisa linda. Tem um riozinho lá embaixo. É. Bola. O que aconteceu? A câmera desligou. A câmera desligou. E aí? Descobrimos que o mirador para tirar foto dos caracoles é lá embaixo. Por fim, eu agradeço a todos vocês que se inscreveram aí no nosso canal. Vamos lá mostrar um pouco da sensação que é descer e depois um pouco da sensação que é subir isso aqui. Olha as curvinhas.
Luciano deve ter ficado lá embaixo, lá no mirador. Eu achando que o mirador seria lá em cima. Eita, Deus, olha. Vacilou aqui e desce bolando, hein? Muito legal. E a lágrima já desceu, já secou. Já sorri, já chorei, já sorri. É isso aí, a Cida completou. O importante é que emoções eu vivi. E chegou o dia de eu passar nos túneis. Quantos vídeos eu vi, rapaz? Esperando o dia de chegar aqui. É a minha vez e chegou, graças a Deus. Estamos aí. Luciano deve estar derramando lágrima lá embaixo. Ó a neve lá, ó, na cabeceira da montanha. Eles fazem isso aqui, é contenção para as pedras não caírem em cima do carro. Olha isso. Imagino que ali já tenha sido desmoronamento já. Olha o Luciano aí. Volta, doidão! O GPS tá aqui, pelo amor de Deus, faça o retorno. Ai, ai, ai. Da tarde aqui no Chile é 2 horas da tarde, mas na Argentina já é 3, então é a mesma hora do Brasil, então tem que seguir pelo relógio brasileiro. Nosso amigo Júnior ali com a nossa bandeira do Brasil. Eu falei nessa missão aí, não trouxe bandeira. Você tira a foto. Ah, é aqui. É onde a turma toda para. Tirar, sacar a foto. Olha lá, ó. Ó a T7 ali, ó. Se for pro Brasil, nós traz uma pro canal, se Deus quiser. Ai, ai. Passou uma T7 ali.
Eita, nós! E aí, meu povo, o que vocês acham dessa vista? É lindo demais, não? Especial. Olha o cenário todo. Isso aqui. E lá em cima. Eita, vale muito a pena. Nós passou diretão, mas de lá não dá pra ver. E depois dessas belas imagens aí, agora vamos embora. Terminado de subir os caracoles. E passar essa aduana que deveremos ter fila lá. Aqui tem bastante essa raptor aí, ó. Muito louca. Cuidado o vento aí, viu, Júnior? Escolha outro lugar pra você conversar. Ó, a cata internacional aí, ó. Agora deixaremos essa maravilha. E pedir a Deus que um dia a gente consiga voltar aqui. Se Deus quiser. Que beleza! É isso aí, sonho realizado, graças a Deus.
É só uma estrada, mas é muito especial. Só vai entender isso se você vier aqui. Olha o cheiro de freio, rapaz! Rapaz, é cada túnel de pedra. Tem mais caracoles ali. Cada degrau que você sobe é um ângulo diferente, é uma imagem diferente. É muito louco. É. Tem vezes que essa estrada aqui fecha porque a neve. Nossa, é lindo demais. E cada ponto que você vê é uma beleza, né? Eita, lá vai o Luciano, é? É. Ô bicho pra gostar de faixa contínua, viu? Caminhãozão. É, vamos ter que subir aqui. Não sei se a aduana já é ali. Ah, meu Deus, abriu o baú do João. Ah, desce aí, sim. Eita, Deus, voou um monte de coisa do baú. Não dá pra confiar na tranca do baú. Ai. Saquinho com as bandeirinhas. Era o saquinho com as bandeirinhas. Mas não teve mais coisa não? Não, é escova só. Cara, voou um monte de coisa, mano. É então, é o saquinho com as bandeirinhas, a escova. Ah, na altitude aqui, qualquer coisinha que você anda, você cansa.
Achou alguma coisa? Ele passou ali no... aquela lombada ali, aquele... aquele buraco doido lá, pai. Aí na hora o baú abriu. Não, nem vou correr. Andando já cansa, imagina correndo. Ai, olha só que da hora. Aqui a gente cansa fácil, hein? A gente cansa fácil. A gente cansa. Carreirinha cansou, né? É. Altitude. Ai. Ela acaba com a gente. E eu caçando pedra. Que bom que foi pouca coisa. Acho que foi só a bandeirinha. Agora? Será que cabe? Ah não, o seu nem tem onde fechar. O seu não tem onde ir. Não tem. É por isso que eu tenho isso aqui, ó. Tem que ligar o computador. Tem a trava, mas não dá pra confiar. O baú tá cheio. É. Forçado. Ai. Vamos parar ali para captar água gerada. Ali já é a aduana? Sim. Aonde? É a aduana lá em cima, ó. Que bonita. Fica bem no... onde tem água que você falou? No alto. Deixa eu ver quantos mil metros a gente tá. Não tá tanto assim não, mas já dá pra cansar já. É, que bom que não, não estragou o computador, nada, foi só. O baú abriu, aí quando deu o sopapo, a tampa voltou e manteve as coisas dentro. Só voou os papéis. Pensa que nós vamos chegar em Mendonça hoje meia-noite. Amanhã nós vamos até 10 horas, não quero nem saber. Tomar uma garrafa de vinho e dormir bebo. Eu vou nem que saiba molhar minha mão na água gelada. Molhar a mão na água gelada. Deve estar gelada mesmo, mas... acho que eu não aceito mais gelado. Não mesmo. Há muito tempo atrás eu vi um vídeo, um cara pegando água aqui. É. Só que hoje, eu vou sair daqui. Isso. É. Eu vou lá conferir.
Tinha essa água mineral? Tinha uma bosta cá. Bem gelada. Deve estar uns 4, 5 graus. Quem nunca viu quer ver, né? Eu já tô cansado. Ainda vamos subir essa birosca. Voltamos na aduana. Ah! A pedrinha você levar. A pedrinha você levar. Escolhe um aí. Daquelas lá, das maiores? É. Eu queria pesos. Ai, ai. Do tamanho de uma melancia. Ei, velho, bora adiantar. Vamos embora, senão vamos chegar Cristo até ainda. Noite. Estão me zoando porque eu peguei pedra na... Deixa eu ver, meu Deus. O problema todo não é nem por causa da, de chegar tarde. É escurecer aí, não é? Não aproveitar. É, não aproveitar. Vai ter que ver o mirante do Aconcagua ainda. Pô. Bora. Peguei pedra no oceano. Ele não vai levar, não? Ai. Meu amor, você não quer levar. Peguei pedra na cordilheira. E aqui não. É. Tá errado isso. Lá no meio do Chile. Ai, a idade tá pesando. Pra nós. E peguei pedra aqui de novo. Se eu vou passar com elas, vocês vão saber já já. É muito prazeroso. É especial, na verdade. Caminhões e ônibus, é outro, carros e motos, é aqui. Ou não, é lá na frente. É em outro galpão. Graças por tua visita. Chile. Eu te agradeço, Chile, por tudo, por me proporcionar essas belezas maravilhosas. Nossa. Coisa linda! Uhum. Olha os túneis lá, ó! O pessoal cumprimenta a gente, manda um salve. Oh, rapaz, é chique demais. Faz questão de passar esse trecho aqui em pé, mostrando essas imagens maravilhosas aí, ó. Olha que lindo! Eu tenho certeza que você já pode ter visto vários, mas cada um tem o seu jeito de mostrar. E esse é o nosso jeito de viajar, para rimar. Eu vou ter a minha forma de mostrar isso aqui para você, assim como o outro vai ter a forma especial também.
Aqui é um cobertizo de 500 metros, meio quilômetro. Olha esse túnel. Olha que louco esse túnel, rapaz. Será que é o trem, ó? O trem passa aqui. Ou não? Não tem trilho? Olha que massa. Aê, meu irmão Isaac, olha só. Realizando esse sonho aqui, rapaz. Você sabe o quanto eu esperei a minha vida toda, né? Muito tempo esperando para realizar. Essa é a verdadeira vista de milhões. Glória a Deus. Agora e eles fazem essa encosta aqui para as pedras não caírem em cima dos carros. A cordilheira ela está em trabalho o tempo todo, né? Então ela está em movimento. Aqui, ó.
dos Andes. Te dar o papel. Olá, tudo bem? 15 quilômetros, mano, que era da hora. Sim, sim, graças. Ele falou quilômetro o quê? 20 quilômetros. Ah, 20 quilômetros.